vez. O vídeo de hoje vai ser vídeo de comprinha. De novo comprinha, sim, gente. Me comprinhas na loja Dyson, tá? Como me mudei, tô naquela, sabe, inspiração. Quero decorar a minha casa, quero deixar mais bonitinho, quero tentar arrumar. Mas eu não tenho dom. E quando eu vejo coisa bonitinha, eu vou comprando, vou acumulando. E na hora que eu vou colocar, não combina nada com nada. Essa sou eu. Tá, gente, mas eu vim mostrar algumas coisinhas no Dyson. E acho que só tem um item, só que não é, mas é um produto que é muito bom, então que eu queria mostrar pra vocês, tá bom? Então vamos começar com essas duas florzinhas que eu comprei. Olha que bonitinho. Epa, caiu. Tem esse daqui, que é rosinha, que é assim bonitinho. E tem essa aqui, que é branquinho com as flores meio nude. Achei bem bonitinho. E ele é bem levinho, sabe? Olha aqui. Aqui parece que é isopor. Aí é forrado com papel. E aqui, essa parte do cartão, sabe? E esse tudo aqui é Hyakuen, viu? Porque geralmente vende só a florzinha Hyakuen. Depois o vasinho você tem que comprar pra juntar. Daí acaba saindo 200 ienes. Mas esse daqui, cada um em Hyakuen achou que compensou. Tá bem bonitinho. Isso aqui eu tô colocando no quarto, isso aqui eu tô colocando no banheiro. Tá? Eu tinha colocado esses dias no Insta Story. Quem viu, viu. Quem não viu, ficou sem ver. Mas se vocês quiserem, eu tiro foto, coloco no Instagram ou gravo um vídeo, né? Então, como a gente mora em cinco, num apartamento que apenas tem dois quartos, fica bem difícil de tentar organizar, deixar bonitinho, sabe? Daí o quarto a gente tá tentando deixar só a cama e o computador dali. E aqui desse lado desse quarto aqui tem as nossas gavetas de roupa, entra lá, então não tem nem como fazer nenhuma sala. Então tá tipo sala barra lugar de deixar as coisas, sabe? Mas quem quiser, depois eu gravo o vídeo aqui dando umas bisoiadas, mostrando aqui o apartamento pra vocês, tá bom? Então, essas aqui foram as florzinhas. Aí comprei essa vela aqui azul, que o cheiro é maravilhoso também. Só que ainda não tive coragem de acender, sabe? Olha aqui, bem bonitinho, nos quadradinhos assim. Desse daqui tem vários, só que eu achei mais bonitinho esse azul. Eu tô colocando junto assim com essa florzinha assim, no banheiro. E continuando na vela, comprei essa vela aqui de lavanda. Vem 12 unidades aqui. Aqui vai ficar bem bonitinho, parece degradê, sabe? Esse bem roxo, aí vai ficando mais clarinho, sabe? Achei bem bonitinho e o cheiro é... Ai, o cheiro... Esse aqui é bem gostoso. Ainda também não acendi, mas deve ser muito bom. Aí, pra colocar essas velas, eu comprei esse vasinho aqui. Achei bem bonitinho ele com azul, amarelo e rosa. É assim, olha aqui. Pequenininho. E esse aqui, ele não custou Hyakuen, não. Se não me engano, esse daqui custou 200 ienes, tá? E ainda continuando nessa decoração de... Decoração não, né? Tipo, é decoração, mas pra deixar cheirinho gostoso em casa, comprei essas florzinhas secas. Flores secas. Olha aqui. É azulzinha com marrom. E quando eu tava lá no Dyson, lá na loja, aí tem de vários também desse daqui, né? Tem vários outros cheirinhos. Aí, como não tem amostra, eu ficava apertando assim, sabe? Pra ver se saía o cheirinho. E eu tinha gostado mais desse daqui. Aí eu falei assim, vou comprar um vasinho pra colocar no vasinho e colocar no banheiro também. Já que a vela e a florzinha ia ser azul, seria legal eu colocar azul. Aí eu comprei esse vasinho quadrado aqui, ó. Epa, caiu. Só que na hora que eu abri e coloquei aqui, o cheiro sumiu, sabe? Não tem cheiro nenhum. Pra falar a verdade, tem cheiro ruim esse negócio aqui. Tem cheiro ruim. Mas eu falei assim: ah, não vou jogar fora, né? Agora que eu comprei. Tô deixando assim também de enfeite lá no banheiro. Tá? Mas se você for comprar. Se for, você for comprar pra deixar cheirinho no seu banheiro, né? Em algum lugar, isso aqui não funciona. Porque daqui não tem cheiro nenhum e tem cheiro ruim. Só que não, esse cheiro ruim não fica no ambiente. Só que, tipo assim, se você chega perto pra cheirar, né? Tem cheiro ruim.
Esse aqui é bonitinho, assim, né? Azulzinho pra deixar decorado. Então, eu tô deixando assim decorado lá no banheiro. E tem outra metade. Pra aqui não vai ficar ruim, fica cheio de poeira, né? Aí eu troco com esse aqui. Bom, aí lá na banheira, a minha banheira tem a banheira e tem a pia onde que a gente lava o rosto. Então ali eu comprei essa daqui pra gente lavar a mão. É um verdinho, já tá. Aí eu já coloquei já o produto aqui pra gente lavar a mão. Eu deixo assim lá pra gente. As crianças, mas geralmente as criançadas, né? Que eles pegam o sabonete, aquele em barra, ele sai assim e fiu! E sai voando sabonete e suja aqui, suja lá. Então eu falei assim, não, eu vou comprar um desse. Aí coloquei sabonete de líquido para lavar a mão. Ele só faz assim e eles lavam a mãozinha deles. Continuando em florzinhas, em coisas bonitinhas. Olha aqui, comprei esses dois. Não sei nem como que fala esses matinhos aqui. Artificial, tá, gente? Não é de verdade, não. Mas achei muito bonitinho esse rosinha, sabe? Com as pedrinhas rosinha, bebê. Esse azul bebê, que bonitinho. Esse daqui eu acabei de tirar da sacola, ainda não coloquei, não dei o destino para eles. Mas achei muito bonitinho. Tinha em branco também, mas falei assim: não, vou levar esse rosa e azul, que achei muito, muito bonitinho. Olha aqui. Cada um custou que aguenta também. Aí comprei essa caixinha aqui. Olha aqui, que bonitinha. Olha. Achei muito, muito bonita a decoração não, a estampa dessa caixa, sabe? Dentro também é tudo assim, com os desenhos bem fofo. E eu comprei isso aqui para colocar meus esmaltes. Que eu tinha uma caixa que eu tinha comprado pro aniversário do Diego. Aí eu tava usando aquela caixa, mas aquela caixa estragou. E eu resolvi colocar lá na entrada essa caixa, tipo virada, sabe, a parte que tava rasgando, pra colocar os trecos que meu marido vem trazendo de fora. Tipo, não dos trecos deles, né? Mas é que ele usa bastante colírio, ele deixa o ticket do trem que ele usa, aí ele deixa, tipo, balinhas, deixa crachá. Então, em vez de ficar tudo espalhado em cima da sapateira, que é a sapateira que a gente usa pra colocar essas na hora de entrar. Então, eu coloquei essa caixinha para eles colocar tudo as coisinhas que ele necessita dentro de uma caixinha, né? Para não ficar tudo espalhada. E eu fiquei sem caixinha de esmalte. Então, eu comprei essa caixinha para mim, para colocar meus esmalte. Tá bem bonitinha. E comprei esse óculos maneiro, que parece óculos do John Lennon. Achei bem bonitinho, mas parece que tá meio torto, né? Acho que eu tenho que ter uma ajeitada, que eu guardei ele já. Parece que deu uma entortada, mas achei bem bonito, bem legal, bem estiloso. Eu já tirei foto com ele. Isso aqui também foi lá do Dyson, custou Hyakuen. E lá no Dyson eu também comprei este espelho aqui. Olha aqui. Ele é na cor rosa. Eu não vou mostrar assim, se eu virar vai mostrar minha bagunça lá da frente, sabe? Então, só tá fazendo assim pra aparecer eu aqui. Ó, bagunça, bagunça. Tá? E esse espelho aqui custou 250. Olha aqui. 250 ienes, tá? E ele é super grande, olha aqui. Né? Grandinho até. Eu tô pensando em colocar em cima lá onde que tem uma gaveta que eu tô colocando minhas trecos de mulherzinha. Então, comprei esse aqui pra colocar em cima. Porque em casa temos um espelho que eu comprei lá no Nitori. Só que quando vem o dia da folga, aí fica eu e meu marido disputando o espelho. Então, eu falei assim: não, vou comprar esse espelho. Aí, qualquer coisa, na hora de me arrumar, eu uso esse, meu marido usa aquele outro, né? A gente fica na frente do espelho. Me dá licencinha, eu fico embaixo, ele fica em cima, ou ele fica embaixo, eu fico em cima. Então, pra não ter isso, eu comprei esse espelho do Daiso, tá? Aí, coisinhas de casa. Aqui, tem que limpar a casa também. Comprei essas esponjinhas que é pra tirar sujeira, tipo, bem encardido do lugar. E quando eu entrei nessa casa, a banheira, né, o ofurô, ele tava, tipo, bem manchado, sabe? Então, comprei esse daqui pra ver se eu consigo tirar aquela sujeira lá que as crianças
entra lá no furô, né? Então, tipo assim, eu fico meio que, né, meio cismada. Então, eu comprei esse daqui pra limpar lá. Aí, eu comprei esse. É um. Como que eu posso falar? É um adesivo pra você grudar em cima do assento do banheiro, sabe? Que nem tá marcado. Onde tá marcado? Agora, aqui, ó. Comprei esse daqui pra grudar em cima da tampa do. Da tampa não, em cima do vaso do banheiro. E é de pandinha dessa vez. Não sei se vocês lembram que eu tinha feito compras no Daiso. Era de alpaca, um azulzinho com umas alpacas. Eu comprei dessa vez desse pandinha. Que na verdade eu já tinha comprado o outro já, né? Porque que lá diz que você pode lavar na mão, mas eu achei que o grude dele ficou bem fraco. Tentei lavar. Daí então eu comprei esse novo aqui. Os outros eu joguei fora. Daí mais ou menos eu uso uma semana e pouco, dependendo, assim, porque querendo ou não, acho que acaba ficando o cheiro, sabe? Então esse daqui é sempre bom ficar trocando, tá bom? Aí, vamos para as coisas de beleza. Isso também lá no Daiso, tá? Comprei essa máscara facial. Tá escrito aqui de Sakura. Só tem uma. Só vem uma, mas tá escrito que é pra usar depois que lavar o rosto. E pra grudar assim. Fica assim, igual essa mocinha aqui. Se for bom, eu conto pra vocês. Eu ainda não abri, não senti nenhum cheiro como que é. Mas achei muito bonitinha a embalagem também. Vocês viram? Tudo eu comprei no rosinha e azul. Rosinha e azul. Tô gostando, tô gostando. Aí comprei também um BB Cream. Comprei esse BB Cream lá do Dyson. É na cor ocru. Tinha três cores. Tinha a normal, a bege e ocru, que aparentemente parecia uma cor mais escura dessas três tonalidades, né? Então eu peguei esse daqui pra testar. Ele é. Como que posso falar? Ele é um hidratante. Ele é um foundation, uma base. E ao mesmo tempo também tem proteção solar. Então ele tem proteção 20. Olha aqui. Tá marcado aqui. Foca! Focando, gente. Não? Então tem proteção 20. Aí se for bom, eu venho contando pra vocês. Tá? Apesar que é pequenininho, né? É bom pra testar. Aí eu comprei de novo esse eyebrow gel, que é um. Ai, tô esquecendo das palavras aqui. É um corretivo. Um corretivo? É um corretivo? Mas é pra passar na sobrancelha, sabe? Na sobrancelha. Eu sempre acabo errando o modo de falar. Aí ele deixa marronzinho. Olha aqui. É um marronzinho. É bom pra quem tem cabelo assim. Uns meios loiros assim que nem o meu, aí não precisa ficar com pincel, sabe? Que eu tenho preguiça de fazer com pincel. Então eu venho só com esse daqui, já vem o líquido e eu vou passando. Só que ele não dura muito tempo. Esse é o ponto negativo, mas eu gosto como que deixa a minha sobrancelha, sabe? Não deixa preto, mas também não acaba clareando muito. Eu acho que fica ótimo. Eu também tô usando hoje. Tá? Aí também lá comprei esse Foundation in Spray. Olha aqui. Esse daqui não custou Hyakuen, não. Custou só Hyakuen, como vocês podem ver aqui. E esse aqui comprei na cor bege. Que na a cor ocro que estava escrito ali, também tinha três cores. Tinha o. Sei lá, agora esqueci. Eu sei que tem três cores, só que o ocro era meio amarelado. E não parecia ser a tonalidade da minha pele. Então comprei esse ocre aqui, que parece é que é uma tonalidade mais escura. E agora ainda que tá chegando o verão, vou ficar morena. Então eu comprei esse aqui pra experimentar. E é só, tipo, borrifar, sabe? Outro dia eu vou gravar pra vocês usando esse produto aqui. É feito no Japão, tá? E é isso, gente. Essa é a Sambiacuan, hein? Estou curiosa pra usar esses produtos. Aí, continuando em coisa de beleza. Isso aqui não é nem beleza, é um cheirinho que eu comprei lá no Daiso. Achei muito bonitinhas as embalagens. Olha aqui, esse aqui é de cupcake.
e boquinhas e moranguinhos. E esse daqui é cavalinho marinho que fala? Tá focando. E custou 250. Foram os cheirinhos que eu mais gostei. Cheirinho gostoso. Adorei, adorei os cheirinhos. E eu vou deixar em cima da minha penteadeira pra usar. Que agora à noite eu tô adorando usar aqueles body splash da Victoria's Secret, sabe? Daí eu vou dormir cheirosa, então. Na hora que eu tiver acabando aquele lá. Ou vou intercalar esses daqui. Vou usar esses daqui também. Pra mim dormir ou acordar cheirosa, maravilhosa. As comprinhas do Dyson foram essas, tá bom? Foi bastante coisa, foi, né? Foi coisa não tão necessárias, né? O marido veio mimado, mas tudo bem. O importante é ser feliz. Ai, meu Deus. Aqui, o produto que eu tava falando pra vocês, que é muito bom, que não é do Dyson, mas que é muito bom. Ele é um cheirinho pra deixar em casa. Pra deixar cheiroso o ambiente da casa. Tô pensando onde eu vou colocar. Se eu coloco no banheiro, não. No quarto ou na entrada. Que o ruim aqui é que a entrada já fica tipo do lado da cozinha. Então, se a cozinha fica cheirando perfume, também não é muito agradável, né? Então, olha aqui. Ele vem assim. Você coloca esse aqui, o perfuminho, coloca aqui na garrafa. E coloca esse palitinho aqui. Que ele vai sugar e vai soltar o ar. No ar, sabe? O cheirinho. E achei muito bonita a embalagem e o cheirinho. E o cheirinho incrível desse daqui. Eu já tive. Já tinha mostrado também, acho que em algumas comprinhas aqui no canal. De outro desse daqui. Mas eles são muito, mas muito cheirosos, sabe? E o bom é que depois, como você já tem o vidrinho, é só comprar o refil. Que também vende só esse refil, sabe? E esse daqui é da marca Sauvadei. Sauvadei Cauro Stick. Aí eu acho que eu vou deixar no quarto mesmo. O quarto fica bem cheirosinho. Eu tô tentando arrumar o quarto, sabe? Só que não quero gastar muito. Então, como a gente ainda não sabe se vai ficar aqui nesse apartamento, porque já aconteceram várias. Ai, desculpa que tá coçando, que o relógio ficou aqui preso. Ai, que tá coçando. Tão acontecendo coisas chatas, sabe? Porque como a gente mora em apartamento, tem gente que trabalha de dia, tem gente que trabalha de noite. Então a gente acha que, como tem as crianças, acaba fazendo muito barulho. Então a gente tá pensando em se mudar daqui, tentar procurar outro apartamento. Mas aí eu vou contando nos vlogs pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, clique em gostei. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, me escreve aqui nos comentários que eu vou ler e vou gravar, claro. Porque, né, essa menina sempre vai no Daiso, tipo assim, bate cartão lá no Daiso sempre. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado mais uma vez, tá bom? Se vocês não são inscritos, se inscreva no canal. Convido vocês a se inscreverem aqui no canal. Estamos chegando a 2.000 inscritos. Ai, felicidade! Tá bom? Que mais? Se inscreva no canal, me siga no Twitter, me siga no Face, me siga no Instagram, que sempre estou no Instagram, estou ali sempre, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!